sensacional Divino Rufino aqui no Balanço Geral. Ontem, eu vou te contar. O Divino está com o quadro Meu Prato é Top. E que essa semana está exigindo um prato feito à base de frango. O Divino ontem fez um frango e trouxe para mim, só Divino, pelo amor de Deus, pede vasilha descartável. Eu não consigo entregar tanta vasilha que o pessoal traz para mim. Vem uma vasilha de vidro com a tampa chique, um negócio ali, né? Mas aquele frango de ontem, eu vou te contar, viu? Para superar aquele, só mesmo de hoje, né? Será que vai ou não vai? Ô Luares, eu tô com a lembrança daquele frango até hoje, viu? Dormi pensando no frango, acordei pensando no frango, mas a Marlene diz que vai fazer eu esquecer daquele frango da Adriana, ô Luares. Vai fazer eu esquecer porque o frango de molho dela é top. Chega aqui, Marlene. Estamos aqui na casa dela, no setor Pedro Ludovico. É isso mesmo, seu frango vai fazer eu esquecer o frango. Vai, com certeza. Vou esquecer. Eu falo pra ele que eu vou mandar a marmita pra ele. Ó, já tá garantido, Loares. Nem pediu, já ganhou a marmita aqui. Agorinha eu vou mostrar o frango da dona Marlene. Ela que mora aqui no setor Pedro Ludovico, com a filha dela, a Micaela. Vem cá, Micaela. Tá aqui também, ó. E a vizinha, a Neuza, ficou sabendo que ela ia fazer o frango, Loares. E veio também. Você não ia perder essa oportunidade, né, Neuza? De comer o frango de molho dela, que é excepcional. De jeito nenhum. Não podia perder essa oportunidade. Micaela, sua mãe é cozinheira profissional, trabalha num restaurante. Então, você tem uma cozinheira em casa pra cozinhar pra você. Que maravilha. Só faz coisa gostosa. Sim, só faz coisa gostosa. E eu amo a comida dela. É a melhor que tem. Ó, oh, então, você tá confiante então, né, Marlene? Que vai vencer esse desafio, vai levar, ó, vou levar esse avental aqui do Meu Prato é Top, ó, e vai tirar a onda no intervalo do Top Chef na quinta-feira, dizendo, ó, eu ganhei esse avental. É isso mesmo? É isso, eu vou ganhar o avental do Meu Prato é Top. Meu Prato é Top. Ô, Loares, ela tava dizendo que é fãzaça da Record. Gosta muito de você, de mim e também da Débora Lira, porque ela gosta de uma fofoca, né, Marlene? Ah, eu gosto de uma fofoquinha dela, viu? E da Cláudia Lili também. E com as vizinhas aqui, você costuma reunir aí na porta, sentar no final da tarde ali, no banquinho, pra contar uma fofoca, falar da vida dos outros? Eu gosto, né? Vê quando é bom falar da vida dos outros, né? Os outros falam da nossa, né? Uai, tem que falar dos outros também. É, isso é verdade. Ô, Luares, vamos mostrar então o frango que ela fez? Vamos. Ó, tem os doguinhos também que fazem parte da família, ó. O Rodolfo e o... Duque. Rodolfo e Duque. Tem como mostrar, Samuel? O Duque é esse filhotinho aqui, ó. E o Rodolfo tá ali atrás, ó. Mais na dele, mais quietinho. Tá só acompanhando também, esperando sobrar um ossinho pra ele, né? E tá esperando, né? Tá sobrar um retinho, né? De Nós sobrar... também estamos esperando. Ah, com certeza. Vamos mostrar então? Olha só. Olha que mesa maravilhosa que a Marlene preparou pra gente, ô Loares. Vamos começar mostrando aqui o arrozinho. Samuel Dias tá mostrando pra vocês. Arrozinho branco, que tá com a cara maravilhosa. Tem o feijãozinho de caldo. Tem o frango ao molho. Olha que frango bonito esse que ela preparou. Que prato, hein? Eu vou gostar. É caipira? Não, é galinha de granja. É da cidade, não é caipira? Não, não. É da cidade. Ô Loares, macarrãozinho. Uma saladinha ali atrás, uma saladinha tropical que mistura alface com repolho, tomate, manga e um suquinho de maracujá da fruta. É, da fruta. É da fruta. Ô, Loares, o que você achou, hein, visualmente falando? Você não provou ainda, vai provar, a marmita já tá garantida. Que nota que você dá? Olha, tá bonito, viu, Divino? Por isso que eu perguntei se era caipira, que não tá com cara de frango granja, né, frango do supermercado. Pois é, tá com carona de frango caipira, viu? O Loares falou que tá muito bonito. Pois é, mas não é. É galinha de granja. Mas que é gostoso igual. É gostoso igual. Que eu fritei, né? Primeiro, né? Aí faz um molho, né? Joga e faz um molho. É molho de açafrão? É, com açafrão. E aí jogou por cima uma salsinha, uma cebolinha? Põe os temperos. Pego... Qual o tempero, cara? Tem o tempero. Tem o pega-marido, né? Ah, tem pega marido aí? É. Mas não tem pega esposa, não? Não, só pega marido. Ih, rapaz. Que é até mulher. Ih, rapaz. Marido. É muito bom, viu? Mas vocês estão na expectativa de pegar... Você tá, Marlene, procurando um marido? É por isso que você tá usando esse tempero? Não. Tá não? Não. Não, mas se aparecer... Ah, eu pego.
Tá bom. Você que tá aí, ó, solteiro em casa, assistindo aí, procurando uma companheira, uma mulher do bem, que cozinha maravilhosamente bem. Uma pessoa 100%, nota 10. Marlene, ó, 982-220016. Manda aí um WhatsApp, fala que você quer conhecer a Marlene, que a gente vai promover esse encontro. Pode ser, Marlene? Tá bom, pode ser. Quais são os requisitos, Marlene? Sei lá. Ser honesto, ser um homem trabalhador. Ser honesto, trabalhador, né? Não quer gente malandro, né? Gostar de fofocar com você, sentar ali pra fofocar um pouco. É bom, fofocar é bom com ele, né? Tá aí, hein? Se você se encaixa nesse perfil, pode mandar mensagem. Mas vamos lá, vamos comer? Vamos comer que a gente tá na expectativa. Marlene, vou pedir pra você colocar, por gentileza, primeiramente só o frango, Marlene. Pra eu provar, porque o frango é o desafio da semana, é o astro do meu prato é top. Então eu vou provar primeiramente o frango para ver se esse frango seu vai superar o frango assado da Adriana. A Adriana fez ontem, quem acompanhou, falou, Ares, tanta gente comentando comigo na rua, que tá acompanhando o quadro, quer para eu ir na casa da pessoa comer. E dizendo que achou o frango assado lá da Adriana maravilhoso, eu tenho certeza que o frango ao molho também da Marlene vai ser assunto aí nas ruas, viu? Vamos lá provar? Pode provar, Lolo? Pode provar. Marlene, só tem uma coisa a dizer. O seu frango é top mesmo. Você já sabia, né? Já sabia que é. Eu até só espero você falar pra completar a frase. Mas você tem razão, é top mesmo, Aloares. Muito bem temperadinho, molhadinho, suculento. Não, top, top, top. Tô vendo que eu vou ter uma dura missão pela frente aí, que é escolher esse frango. Vou ter que pedir ajuda pro Samuel, pro Wellington, Xandão. Eles vão ter que me ajudar a decidir, porque a disputa vai ser ferrenha, viu, Aloares? E o resultado a gente vai dar nesta quinta-feira, às 10h45, no intervalo do Top Chef Brasil. Marlene tá confiante, né, Marlene? Eu vou ganhar. Aloares, quero a sua avaliação depois também, viu? Tô levando a sua marmitinha. Beleza, então. Então, quinta-feira, no intervalo do Top Chef Brasil, você descobre qual o melhor frango, né? Esse de hoje ou de ontem, né? O Divinão vai escolher. Então, fique ligado aí. Divino, um abraço aí a toda a família no Setor Pedro, né? O pessoal acompanhando a gente. Muito obrigado aí pela audiência. Obrigado, Divino. Vai almoçando aí, tá bom?